só que aquela carinha está aqui no 99 metros da floresta, aqui com a minha amiga. O nome dela é Eu vou procurar o que fazer agora. Eu tô com a minha amiga aqui, ó. Agora eu vou ajudar. Vem. Venha. Ai, venha. Aí. Ah, a gente não tem mapa ainda, né? Agora é só. Pronto, eu vou procurar madeira. A coisa mais boa da vida. Eu vou tirar ativo. Tem um monte. Pegar esse dinheiro. Pegar no baú. Baúzito. Ah, vai demorar logo então. Abre logo, só quero ver o que tem você. Machado bom, hein? Nossa, acho que corta mais rápido. Corta tudo rapidinho. Não. Pera. Ah, gente, cortou tudo. Vamos lá, né, gente? Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Socorro. Não, pera. Não, vai voltar. Cadê as outras? Ah, não acredito que ela saiu. Ela saiu. Cara, ela saiu. Agora ela deve estar descarregando. Ela saiu. E agora? Só tem nós duas. Vitinho. Ah, saiu. Deixa eu cortar a fábrica aqui. Corta. Uia. Ah, esse aqui é abandonado, porque eu não posso fazer não. Vamos lá. Olha o bicho feio. Vai embora, bicho feio. Cozinha. Ai, eu achei que tinha uma lanterna ali. Cara, eu vou te matar. Ô, bicho feio, tô tentando pegar ali. Socorro! Acho que esses 99... Vai embora! Basta! Menina, pode vir. Não tenha medo, ele foi embora. Vamos! Menina, me ajuda aqui, ó. Vamos! Ah, ela achou uma coisa. Fecha. Aê! Por essa uva. Matar esse coelho. Eu posso agora ganhar um saco bom, né? Que eu já tenho um machado. Ah, eu tô olhando aqui, gente, que eu não quero que me abandone. A uva aqui. Cadê a uva? Vai ser boa. Eu vou cortar as árvores. Se ela achar alguma coisa boa, ela não vai me avisar mesmo. Pegar agora as madeiras. Sabe o que eu vou fazer com as madeiras, gente? Sabe o que eu vou fazer? Isso que eu vou fazer. Toma.
mudinha. Cadê ela que some se mata? Eu peguei o machado bom, né? Esse bicho nojento, que é o lobo. Chato. Nossa, a gente aqui, credo! A cabeça do bicho. Eles me deixaram passar aqui. Eles se comportam de forma diferente. Ai, me vê isso aqui que eu demoro. Mentira! Eu tô lotada! Roubei a casa dos outros. Posso roubar essa mesa? Cadê? Ah, não dá pra pegar. Mano, tem uma... Nossa, a gente poderia pegar aqui, ó, poderia. Moço, ele queima pele. O que é esse cara pra ficar na tira da ilha? Tenho dúvida. Ele é pelt, não sei o que. Eu gastei tudo com a cabeça. Olha. Cadê a minha munição que eu peguei, cara? Ai, gastei munição. Tadinho da menina. Eu vou embora, né? Só não vi. Gente, será que tá no meu inventário? Socorro, não passa. Acho que eu tenho que achar agora uma arma. Meu Deus, cara, eu peguei sem querer. Ah, cara, não, a noite não está chegando. Eu estou muito longe ainda. Mano, eu peguei a coisa dela sem querer. Era pra munição, mano. Ai, que susto. Que isso? Nossa, eu corri. Ah, que bom. Eu vou correr antes que esse bicho me pega. Tô chegando. E ela tá lá, né? Ah, não, gente, eu vou ficar aqui. Vai plantar? Nossa, cara, eu plantar. Isso? Volta lá. Eu peguei a munição. Agora tem que achar uma arma, mulher. Também, né? Cadê a comida? Pelo amor de Deus. Cadê a comida? Ai, isso não é bom. Essa menina aqui, aquela ali, mata. E foge do lobo. Foge! Logo assim. A gente vai comprar um mapa, né? Eu vou comprar um mapa. Ó, mulher. Cadê o mapa? Cadê o meu mapa? Ah, ele tá aqui. Prontinho, agora temos o mapa. Essa menina tá lá pro meio do mundo. Enrolar, gente. Ah, olha que tá ali. Olha que tá aqui, moça. Nossa, respira assim. Olha isso, gente.
eu tô lá no fogueira. Agora tem uma lanterna. Onde que você achou isso? Me fala agora! Eu não vou ver. Onde que ela acha tanta coisa assim? Eu vou comer, gente. Arrasou. Ah, ela foi na casa da fada. Menina. Ah, eu posso... Mulher, tu não me avisa. Achando isso? Onde que tu tá achando isso, menina? Nem vi, tinha duas coisas aqui, né? A mais munição, onde que ela pega? Cara, ela tá aqui. Eu vou enterrar, vou seguir ela. Me fala agora onde tu tá achando isso, mulher. Tá me ignorando? Que estranho, gente. Ah, eu vou embora. Vou lá, vou. Não se preocupe que eu já fui na porta, velho. Vou ver se tem coisa aqui. Nada, gente, não tem nada aqui. Cadê aquele homem que tava aqui? Que isso? Nada, fora do mapa. Ai, gente, eu vou voltar pra minha fogueira. O que foi isso?
Tô matando esse cavalo. Eu tenho dó mas eu tenho matado. Mas tem que ter bastante comida. Desculpa, cavalinho Spirit. Meu Deus! Moço, desculpa, vamos pegar outra coisa. Vou matar também. Meu Deus, gente. Eu matei o dono. Eu matei o cavalo do moço, tadinho. Oh, meu. Meu Deus, cadê a menina que não... Matei o cavalo do moço. Matei o cavalo do moço. Matei o cavalo do moço. Pegar uma madeira boa, né? Vamos lá. Vamos lá. E agora eu vou pegar isso.
as árvores. Loja, porque loja não tá bom. Vamos lá. Mas tem mais coisa. Vamos lá. Tem que comer aqui, socorro. Desculpa, coelhinho. De outro jeito, eu não vou morrer. E a culpa é sua. Mano, não consigo matar esse coelho. Ah, logo. Tem coelho mais por aqui? Cadê esse coelho? Acho que tá tudo coelhinho agora. Cadê esse coelho? Não morre! Não morre! Mentira que ela fez isso! Ela abandonou, cara! Então eu vou me embora. Não dá mais pra gravar. Eu sei que vai ficar chato o vídeo, é porque eu não consigo sozinho, né? Eu já morro na hora. Então, esse foi o vídeo, gente. Espero que tenham gostado. Deixa um like e se inscreva no canal. E escreva nos comentários o que vocês acharam. Beijos, tchau!